ornamentada por um cenário encantador, as estradas que nos levam às serras de Macaé e Trajano de Moraes oferecem ao visitante imagens de cinema. Só o trajeto, para quem vai para Tapera e Soderlândia, já vale o passeio. Para aqueles que apreciam as obras da natureza e dos homens também, como é o caso da barragem de Tapera, o encantamento é garantido. Asfalto de Macaé até Tapera e chão de Tapera a Soderlândia é um passeio para acabar com o estresse. E em Soderlândia ainda tem uma bela cachoeira.